O encerramento do ano jubilar da Diocese de Cajazeiras, a 487 quilômetros de João Pessoa, aconteceu neste sábado, dia 27. A celebração litúrgica presidida pelo arcebispo da Arquidiocese de Olinda e Recife, Dom Fernando Saburido, marcou 100 anos da chegada do primeiro bispo à diocese, Dom Moisés Cizenando. Dom José Gonzalez Alonso é o sétimo bispo da diocese centenária desde 2001. A culminância de uma caminhada de quase ano e meio. Nós iniciamos a celebração comemorando a criação da diocese pela bula do Papa de então, São Pio. Mas hoje foi a chegada do primeiro bispo, Dom Moisés, quando se instalou a diocese. Então foi mais de ano e quatro meses em que tivemos diferentes eventos nos zonais da diocese. A celebração contou com a participação de uma multidão de fiéis reunida ao longo da Rua Juvêncio Carneiro, no centro de Cajazeiras. Caravanas das 61 paróquias nas 54 cidades que compõem a diocese foram acolhidas no local do evento. A presença marcante das pessoas foi um dos pontos positivos da celebração que marcou o encerramento do jubileu de 100 anos da Diocese de Cajazeiras, no sertão paraibano. Bispos das dioceses do Regional Nordeste 2 concelebraram a liturgia eucarística. Para mim é uma recordação muito boa, que eu vim aqui muitas vezes visitar meus seminaristas aqui. Então, para mim é uma recordação muito boa, Dom José Gonzalez, os padres aqui, conheço todos. E um momento de recordar e agradecer a Deus pela existência de 100 anos dessa diocese. E todo este povo que converge na fé quer animar-se a servir mais e melhor Cajazeiras, o arredor, toda a região do sertão. Eu comecei minha vida vocacional aqui em Cajazeiras, depois fui para o Carmelo. Do Carmelo pedi para fazer uma experiência na Diocese de Petrolina, mas sempre estou em Conceição, e esse marco para mim dos 100 anos da Diocese de Cajazeiras tem uma importância muito grande, porque marca a minha vocação. A Diocese de Cajazeiras foi erigida em 6 de fevereiro de 1914, sendo desmembrada da então Diocese da Paraíba. Em 1959, cedeu parte do seu território para a criação da Diocese de Patos. José Filho, para a Rede Vida de Televisão.